E hoje eu vou apresentar ela para vocês, né? Uma youtuber lá de Caruaru, inclusive é minha conterrânea lá de Viema, no Mato Grosso do Sul, né? Pessoal, olha aí, tô ganhando peixinho aqui também, viu? Nem esperava, olha aí que maravilha. Obrigado, gente, obrigado, viu? Tenho certeza que vai ser bom demais amanhã, hein? Olá, meu povo, tudo bem com vocês? Para quem ainda não me conhece, eu sou o Sérgio Araújo, apresento o canal do MS para o Nordeste. Pessoal, hoje é quinta-feira, né? É dia 28 de março de 2024, estou aqui bem no centro, aqui bem próximo aqui à Igreja Matriz de São José da Coroa Grande, do lado do Castelinho, né? Onde nós vamos produzir um conteúdo para vocês, vamos tocar num assunto bacana para vocês aí, beleza? Então taca ali a vinheta, Sérgio, e bora pro vídeo. Então, pessoal, eu quero mostrar uma coisa para vocês que está acontecendo aqui em São José da Coroa Grande, né? Quero compartilhar com vocês. Daqui a pouco nós vamos lá. E eu tenho uma surpresa. Eu tenho uma surpresa aqui, pessoal. Encontrei uma pessoa especial aqui, né? É uma youtuber também. A gente sempre fala dela aqui no nosso canal. E hoje eu vou apresentar ela para vocês, né? Uma youtuber lá de Caruaru. Inclusive é minha conterrânea lá de Viema, no Mato Grosso do Sul, né? Eu estou falando aqui da pessoa de Elizabeth, né? Lá do canal Nordeste Seus Encantos. Então tá aqui Elizabeth. Eu vou passar o microfone para ela se apresentar aqui para nós, conversar um pouquinho com a gente. Tudo bem, Elizabeth? Estou falando aqui para os nossos seguidores, que você também é minha conterrânea lá de Viema, né? No Mato Grosso do Sul. E fica a cidade dela, pessoal, fica bem próxima à minha lá, né? Fica 90 quilômetros, apenas 90 quilômetros lá da minha cidade de Naviraí. Tudo bem, Elizabeth? Pega o microfone e se apresenta aí, querida. Olá, pessoal! Até que enfim, né, Sérgio? Né? A gente se encontrou. Para quem não me conhece, eu me chamo Elizabeth e para mim é uma honra, Sérgio, né, estar aqui fazendo esse conteúdo, esse pequeno conteúdo contigo. Pessoal, os meus inscritos de preferência, né, que não conhece o Sérgio do MS para o Nordeste, por favor, se inscrevam, porque ele merece todo apoio, ele merece toda força. É ele, né, quem comanda, eu digo assim, essas praias aqui toda do litoral daqui de Pernambuco, não é, Sérgio? De Alagoas também. Então vocês estão mais do que convidados para o quê? Se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar aquele like. Olá, tudo bem? Ó, se inscreve aqui, tá? No canal dele, que é joia. Do MS para o Nordeste. Falou. Elizabeth, aproveita e já fala o seu canal aí. Tá, né? Então, meu canal é Nordeste e Seus Encantos, não é? Então, eu sou de Mato Grosso do Sul, como o Sérgio disse. Somos conterrâneos, não é, Sérgio? Estou aqui há pouco tempo na cidade de Caruaru. Também faço alguns conteúdos de praia. Também faço alguns conteúdos de passeios, de florestas, trilhas, né? Exatamente, enfim, mas é mais ou menos isso os meus conteúdos. Então foi uma alegria, Sérgio, imenso estar aqui com você e convido vocês também a conhecer o meu trabalho e principalmente o trabalho desse amigo aqui que me dá uma força maravilhosa. E pessoal, eu costumo falar que ela apresenta o conteúdo dela exatamente do jeito que ela é, pessoal. Ela é assim, tá? Ela é desse assim, jeito, né, Sérgio? Eita, então. Não inventa nada, né? Não, sai assim naturalmente, não é? Então, entendeu? Muito obrigada, viu, Sérgio, por essa oportunidade, tá bom? Com certeza, pode contar com a gente aí. Então, nossos seguidores aí, pessoal, dá uma olhadinha lá no trabalho dela. Muito obrigada. Né? Assiste o conteúdo dela do começo ao fim. E pessoal, se puder se inscrever no canal dela, então vamos lá, eu vou vamos ficar dar essa força muito feliz, aí, não é, Sérgio? Vamos fazer ela bater 10 mil seguidores aí rapidinho. Vamos lá, pessoal, vamos nessa corrente aí, né? Muito obrigada. Tá muito certo, obrigada. Elizabeth? Tá certíssimo. Nosso prazer foi todo meu. Eita, que maravilha. Obrigada, valeu, Sérgio. Isabel. Valeu. Muito bom. Tchau, tchau. Olha aí. Então, olha aí, pessoal. Finalmente vocês conheceram aqui no meu canal a Elizabeth, né, lá do Nordeste, Seus Encantos. Pessoal, então nós estamos aqui na Praça Constantino Gomes. Quero mostrar para vocês aqui o que está acontecendo ali, pessoal. Hoje é véspera aí da Sexta-feira Santa, né? Dia de comer aquele peixinho. Então, quero mostrar uma coisa para vocês aqui. Se bem que já está no finalzinho, pessoal. O pessoal tá desde cedo aqui, então eu vou mostrar para vocês o que está acontecendo aí. E aí, moçada, tudo bem?
Tranquilo? Ei! Que... Parabéns! Valeu! Parabéns! Valeu, meu querido, valeu! E o peixe tá com você. É, então vamos chegar aqui. Pessoal, então vocês estão vendo todo esse pessoal aqui, né? Então vamos mostrar para vocês, falar para vocês o que, que está acontecendo aqui neste momento, nesta quinta-feira de manhã, aqui na Praça Constantino Gomes. Bom, pessoal, agora já tem pouca gente, né? Como eu falei para vocês, eu cheguei aqui um pouquinho atrasado. Mas o que está acontecendo aqui nesse caminhão aqui, pessoal? O pessoal está distribuindo peixes aí para a população, né? Agora já acabou. Deixa eu girar a nossa câmera, mostrar um pouquinho para vocês. Olha só, então muita gente veio aqui, já garantiu o peixinho de amanhã, né? Eita, que maravilha! Olha aí, então parabéns aí à administração aí que, né, que realizou esse evento aí, né? Dando peixinho aí para a população. Então muito importante, né? Muito importante, pessoal que não tinha o peixinho para amanhã, né? Já vai ter um peixinho agora, então olha só que bacana, né? Infelizmente cheguei no final aqui, né? Cheguei no final, olha aí, que maravilha. Olha aí, vamos mostrar mais um pouquinho aqui, pessoal. Essa ação simplesmente maravilhosa, né? Muito bonito aí. Então, mais uma vez aí, parabéns à administração, né? O pessoal que encabeçou essa ideia aí, então importante demais, né? Dá um peixinho aí para toda a população. Olha só. Aí, os meninos aí da GCM, né? Que faz aí... Os meninos que faz a nossa segurança. Então, pessoal, nossa cidade aqui é bem segura, viu? Pensa nos caras fera, viu? Aqui sabe tudo, mais um pouco de segurança, né? É. Um abraço para vocês, meus queridos. Beleza. Parabéns pelo trabalho de vocês, viu? Então é isso, pessoal. Eu queria mostrar para vocês, apresentar a nossa amiga Elizabeth, né? Vamos mostrar mais um pouquinho, olha aí. E é uma senhora sacola, viu, pessoal? Olha aí. Olha só. Olha. E veio. E veio. Quer um peixinho também? Quer eu quero. Eu, olha aí, o pessoal. Eu quero. E olha aí, pessoal. Eu já vou ganhar um peixinho aqui também. Olha aí que. Foi Deus, o prefeito Melado. Eita! Nunca deixou de dar peixe e atender a população. Maravilha, maravilha. Então, parabéns aí ao prefeitão Pelages aí por essa iniciativa aí, né? Todo ano, né? Todos os anos. Na Secretaria de Inclusão Social, secretária Lia Ribeiro. Pronto, olha aí. Então, parabéns à administração pública aqui de São José da Coroa Grande. E eu vou ganhar um peixinho aí também, viu, pessoal? Olha aí que maravilha. Eita, eu nem esperava por isso. Então, já vou falar com você. Olha aí, não, pega aí. Vou mostrar. Olha aí, pessoal. Olha aí, tô ganhando peixinho aqui também, viu? Nem esperava, olha aí que maravilha. Obrigado, gente, obrigado, viu? Tenho certeza que vai ser bom demais amanhã, hein? Olha só, é tainha? Não, é pescada. Ah, é pescada. Puta merda, bom demais. É a corvina. Isso, corvina. Beleza. E pessoal, tem uma pessoa especial aqui que eu vou conversar com ele já já. Vocês já conhecem ele. E já ganhei meu peixe. Olha aí, Elizabeth, mais uma vez, né? Eita, Elizabeth, já ganhou um peixinho, você viu? Rendeu aqui, que maravilha. Só vou falar um pouquinho com o Tenório aqui rapidinho. Pessoal, a pessoa que eu quero apresentar para vocês, essa pessoa maravilhosa, Tenório Cavalcante, que também, ele faz o marketing aqui na cidade de São José da Coroa Grande, né? Uma pessoa maravilhosa, também tem um canal aí. Pessoal, bora ajudar o canal do Tenório aí. Ele já vai dar uma palavrinha para vocês, já vai falar do canal dele, do trabalho dele. Fala aí, Tenório, meu querido. Olá, meu amigo. Ó, eu quero aqui agradecer sempre sua reportagem de São José da Coroa Grande, do MS para o Nordeste. E eu quero aqui agradecer. Hoje, todos os anos, desde o início da gestão do prefeito Pelages, que sempre há essa distribuição de peixe na semana da Páscoa. Que maravilha! Porém, essa semana, a ceia, todos foram atendidos e o prefeito está aqui, encerrou tudo, todos foram atendidos, né, prefeito? É isso aí, prefeito. Aí ele está aí, já vai dar uma palavrinha. Prefeito Pelages está com a gente aqui. Prefeito aí, que maravilha. Prefeito, eu estava explicando para ele que esse ano é um diferencial, não é? Aí até um peixinho. Não, e esse ano tem um diferencial, além do peixe, arroz e coco. Arroz e coco. É um compromisso desde o início da nossa gestão aqui, 2017. A gente iniciamos com o projeto Páscoa Santa.
E todo ano a gente descobre, entrega peixe. E esse ano foi diferente, com a secretária e toda a equipe juntou. E a gente entendeu que seria necessário entregar não só o peixe, o arroz e o coco, para que a família possa ter um anseio importante de Semana Santa na Sexta-feira da Paixão. Então é um compromisso que a gente tem e sabe que Deus tem nos ajudado até aqui e não vai deixar de ajudar. Sabe por quê? Nunca foi sorte. Sempre foi Deus. Pessoal, o Pelage, meu tosse prefeito aí, é, o canal aqui do MS para o Nordeste agradece aí, né? Parabeniza o senhor aí por essa iniciativa aí. É um trabalho muito bacana aí, né? O pessoal está garantindo o peixinho aí da Semana Santa, né? Meu querido, eu quero agradecer a você. Você é tão importante aqui em São José da Coroa Grande, através das lentes aí e através da sua rede, que tem nos ajudado muito a divulgar essa, uma das melhores praias do Brasil. Muito obrigado, que Deus abençoe e vamos continuar fazendo o que é bom. São José, a charmosinha do Nordeste. A charmosinha do Nordeste, São José da Coroa Grande. Sempre foi Deus. Valeu, gente, valeu. Então vamos, daqui a pouquinho já vamos encerrar esse conteúdo aqui com chave de ouro, né? Olha aí que maravilha. Então é isso, meu povo. É isso que eu queria mostrar para vocês nesse grande evento aí, né? Uma bela iniciativa aí que a prefeitura aqui de São José da Coroa Grande faz todo ano aí, né? Garantindo o peixe do pessoal aí da Semana Santa, da Sexta-feira Santa, né? Então é isso. Oi? Não foi só o peixe, não. Foi o arroz e o coco. Ah, eu falei que o prefeito ali, ele falou. É, ele tem ele aqui, tá bom? Um abraço. Já fala o seu nome pra nós. Sérgio Ramos Táxi. Segue lá no Instagram. Pronto, Sérgio Ramos Táxi. Vamos seguir lá no Instagram. Então é isso, meu povo. Com essas imagens desse local maravilhoso, dessa grande ação aí, de conhecer, vocês conhecerem pessoalmente a minha grande amiga aí, Elizabeth, lá do canal Nordeste Seus Encantos, né? Que nós vamos encerrando mais um conteúdo aqui pra vocês. Que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Valeu, meu povo! Eita!